defesa ali, Rafael. Ele deu um soco, ó. Hadouken na bola. Salvou a zaga do Penapolense, Rafael. Meteu a bola na área, olha o lance. Tira, Jorge! Olha só, bola perigosa, deu bobeira, sobrou, bateu, Jorge! Jorge faz a defesa, comeu pena, vai cobrar. Olha só, deu uma puxeta, olha o lance disputado, Jorge salva a equipe do Penapolense! Domínio, deixou no chão, o árbitro deixou seguir. Olha o lance, bateu, Jorge! Importante, Mota, olha o cruzamento, olha a chance de gol, furou todo mundo, fez domínio pra trás, bateu e o goleiro pegou! Pra mim é lacre! Salve, Jorge! Eu já tava gritando gol! De som, entrou aqui. Olha o... Jogou no fundo, olha o cruzamento, olha o lance perigoso, Jorge saiu.